trabalho é diferente do homem, ele sabe agir. Tem nas mãos o controle de tudo aqui. Ele vê muito além do que o homem vê. Ele fez prisioneiro ser governador, fez menino pequeno ser um vencedor. Das batalhas que grandes guerreiros estavam com medo. Ele fez moça pobre sentar-se num trono real, salvar o seu povo de um homem mau. Ele chamou o leigo pra ser pregador. Escolheu a cidade menor que havia e uma terceira na ser o salvador do mundo numa estrebaria. Deu levanta do monturo necessitado e assenta no lugar seguro e elevado. Deus escolhe o humilde, mas abate quem é exaltado. Capacita o pequeno e confunde o grande, faz o fraco ficar forte, cheio de poder. Deus é Deus, ele não vê o homem como a gente vê. Quando o crente está debaixo da unção de Deus, ele ora e o milagre vai acontecer. Está trabalhando sempre de verdade com muito poder. Bom, na verdade, eu queria mesmo aprender a tocar violão, mas eu não consigo. Eu já entrei na aula 3 vezes com ótimos professores, mas eu não consigo, não entra na minha cabeça. Eu sou assim. Sempre fui apaixonada para aprender a tocar qualquer tipo de instrumento. Violão, viola, guitarra, sanfona, acordeon, piano, teclado, essas coisas e tal e tudo mais. Mas não consigo aprender. Mas eu sempre tive muita vontade. Eu acho lindo, divino, maravilhoso. Você ali, ó, com seus dedinhos, né, tocando essas cordas. Aí solta, sai esse som que toca lá no fundo, vai no profundo. Olha, é tão gostoso, tão maravilhoso. Você sentar e você tocar aquele som lindo, uma música bonita, um louvor de adoração. É uma emoção no coração que toca, que vem, que passa. E isso é muito bom. Aí você vai se empolgando, você vai se empolgando, você vai meditando. Você vai falando, você vai se transtornando, você vai buscando, sai o que você não quer, e o que você não pensa, e o que você não fala, e o que você não faz. Eu só queria aprender, eu só queria aprender, eu só quero aprender. Sabia o caminho.
passando o anjo do Senhor aqui. Está passando o anjo do Senhor aqui. Pra sentir o anjo do Senhor passar e ver o fogo cair, você tem que dar lugar. Você tem que dar lugar. Pedras.